Olá, seja bem-vindo ao seu canal de ideias e soluções em arquitetura, construção e decoração para começar o seu projeto com muita sofisticação. É o seu Form Design que já está no ar. Todos os dias nós apresentamos dicas e informações com os mais renomados profissionais para que você possa deixar os ambientes da sua casa ou empresa ainda mais aconchegantes. Então se prepare para conhecer os nossos destaques de hoje. Vamos mostrar como a pedra ônix pode se tornar uma peça fundamental na decoração do seu lar. E tem informações da campanha de conscientização sobre a importância da prevenção e do diagnóstico precoce do câncer de mama, o Outubro Rosa. E para começar, tem um evento que reuniu arquitetos, designers de interiores, decoradores e engenheiros para uma capacitação profissional. O intuito é apresentar as novidades que vão começar a fazer parte da sua obra. Acompanhe! Ser um profissional qualificado é importante para qualquer carreira, principalmente quando está ligado aos segmentos da construção civil. Pensando nisso, a Passa Lá com a Decor preparou um café da manhã e convidou arquitetos, engenheiros, designers, decoradores e construtores para um bate-papo sobre as novidades da área. E você, claro, confere tudo a partir de agora. Qual o intuito desse evento? O mercado da construção civil, o mercado da arquitetura, da engenharia, ele é muito dinâmico, né? E ele está sempre se renovando, sempre trazendo novas tecnologias, com inovações em soluções diversas. E isso é uma coisa que às vezes o profissional não tem um imediato acesso, por conta de que os fornecedores trazem isso para as revendas, para que as revendas divulguem. É exatamente esse o papel da Passa Lá. Hoje a gente está trazendo aqui uma novidade no mercado, que é um produto que tem um efeito acústico muito legal, que são forros e a composição de nuvens. Então, um fornecedor nosso trouxe aqui com o maior carinho essa palestra voltada para profissionais, para que o profissional tenha justamente o sentido do negócio. Na hora que ele estiver desenvolvendo um projeto, ele vai se lembrar: poxa, eu fiz aquele curso na Passa Lá, como me lembrei de tal detalhe, e eu posso estar usando esse produto no meu projeto, posso estar especificando e adequando o que foi passado para ele nesse curso, nessa palestra, nessa qualificação, nesse workshop que a gente vem trazendo. Isso é uma coisa constante, a gente preza bastante em manter não só os profissionais de arquitetura, de decoração, mas também os profissionais prestadores de serviço. É muito importante para a gente poder conhecer o produto que a gente está indicando para o cliente, a aplicação correta, as especificações técnicas, para que tenha um bom desempenho o produto dentro do projeto e que saia conforme o cliente está aguardando. A gente está muito contente aqui com a iniciativa que a Passa Lá está tendo com frequência. Ela apresenta todos os produtos que ela vende e a gente está tendo oportunidade de conhecer um pouquinho mais hoje sobre forros e nuvens. Agrega muita novidade, a velocidade hoje de mudança é muito grande e a gente tem que estar atualizado. Além dessa nossa parceria com o nosso fornecedor, trazendo esse workshop, é mais uma oportunidade para o profissional que vem aqui também conhecer toda a nossa gama de produtos, né? Ele vai ver aqui pisos, os revestimentos, tecidos, cama, mesa e banho, toda a infinidade de produtos que só a Passa Lá tem para oferecer para você. Também completa a linha de persianas. Agora com essa novidade, né? Já está sendo um sucesso aí. E nós estamos atendendo com maestria aí também nas persianas e também todos, viu, Fabinho? É uma novidade
aí também que tá surgindo. Agora os toldos para varanda. Então tudo para sua reforma ou construção, para vestir sua casa, todos os acabamentos, revestimentos, você encontra aqui na Passa Lá com a Decor, Avenida Álvaro de Lima, 400, na Vila Virgínia. Mais uma vez, muito obrigado, Vinícius. E ainda hoje você vai ver uma pedra que traz sofisticação aos ambientes e é tendência na decoração e tem informações sobre o Outubro Rosa. Agora eu vou para um rápido intervalo e volto em um minuto. Até já! Já estamos de volta para apresentar uma pedra que tem chamado a atenção pela sofisticação que agrega aos projetos de decoração. Então conheça a pedra ônix. Para quem busca novidades em revestimentos e sonha com ambientes ainda mais sofisticados, saiba que existe no mercado um material natural que, quando aliado à iluminação, deixa em evidência as formas e curvas mais escuras do mármore. Aprenda agora como usar o translúcido na decoração. Guto, como usar na decoração pedras translúcidas? Fabinho, é muito simples de usar a pedra translúcida na decoração, porque ela cabe em qualquer lugar. Então, nós vamos apresentar hoje o ônix. O ônix é a pedra mais desejada, mais assim, amada e que as pessoas mais querem ter na sua casa. A pedra já ela é translúcida, a natureza dela já é translúcida, então ela passa luz e nós vamos mostrar aí como que ela fica linda. E aonde a gente tem aplicado isso bastante? Nós temos aplicado isso em bancadas de banheiro, nós temos aplicado isso em mesas, nós temos aplicado esse material em tampos de bar dentro de casa, em cozinha gourmet. E agora a novidade, que os grandes profissionais, aí, os grandes arquitetos estão aplicando isso e eu trago aqui para o Form Design. Estão usando essa pedra como quadro, como obra de arte, que realmente ela é uma obra de arte. Então a gente pega a chapa, só esquadreja ela, leva para a obra e ali já existirá uma armação, é colocada essa armação, existe iluminação por trás. E aí já fica um quadro, fica uma coisa assim deslumbrante. E as pessoas hoje estão usando isso cada vez mais. Então o ônix está entrando assim de uma maneira super, super bem aceita, super legal. Apesar dele ter um custo diferenciado, tá? Até porque o ônix ele é considerado como uma pedra semi-preciosa. A gente encontra ônix em joia, ônix em bracelete, ônix em fundo de relógio. Tá, então é uma coisa muito usada aí e hoje está completamente acessível nas empresas, acessível na nossa empresa, para as pessoas verem, terem o prazer de avaliar o que é um ônix, olhar o ônix e muitas vezes indicar esse ônix e até colocar isso dentro de casa. Esse ônix aqui que nós estamos aqui de fundo, ele é um ônix chamado Aplecin. Ele é um material que vem do Paquistão, tá? De uma região aí de muita guerra, de muitos problemas, sai uma pedra maravilhosa dessa. Ela é um dos ônix mais raros que existe, tá? É o ônix laranja. Existem ônix de ônix verde, ônix branco, ônix amarelo, ônix preto, mas esse laranja é um ônix completamente diferenciado. E a gente encontra poucas peças no Brasil. Dessa linhagem de peças, nós trouxemos 4 chapas para o Brasil. É uma pedra que ela é difícil de achar, ela é uma pedra difícil de extrair. Da onde ela vem, não se pode extrair muito, entendeu? Então, quanto mais raro, mais difícil, mais caro vai ficando. Você já deve ter reparado algumas empresas iluminando as suas fachadas com a cor rosa. Essa iniciativa é para conscientizar as pessoas sobre o Outubro Rosa. Mas você conhece bem essa campanha? É o que vamos apresentar a partir de agora. É sempre nessa época do ano que escutamos a mesma coisa. É Outubro Rosa daqui, Outubro Rosa de lá. Mas qual o significado desse movimento? Pensando nisso, o Form Design tira todas as dúvidas sobre o câncer de mama e o trabalho realizado por um hospital de câncer. Doutor, por que o mês de outubro foi escolhido para a conscientização do câncer de mama? Fabinho, o mês de outubro é um mês tradicional americano de conscientização contra o câncer de mama. Esse movimento foi fundado em 1990
por algumas clínicas e hospitais americanos e o mundo inteiro passou a adotar outubro como mês oficial do câncer de mama. E qual o símbolo da campanha? O símbolo da campanha é um laço. Esse laço significa alerta. E o rosa é originalmente o câncer de mama. Então, alerta para o câncer de mama. Fabinho, os exames são principalmente a mamografia, o exame clínico realizado pelo médico e o autoexame. A mamografia, dentre os exames, é a mais importante. Ela é realizada a partir de 50 anos para as mulheres ou a partir de 40 anos, se depender da Sociedade Brasileira de Mastologia. E o exame clínico pode ser realizado a partir da primeira consulta com o ginecologista. Os exames preventivos são realizados a partir de todas as consultas com o ginecologista, com um exame clínico do médico e com o autoexame. O autoexame, preferimos hoje autoconhecimento da mama, que é a mulher se palpar, se conhecer para saber quando ela tem alguma alteração. Câncer de mama, infelizmente, não dá sintomas nas fases iniciais. Quando ele tem sintoma, ele pode dar nódulo, alguma secreção rosada ou secreção clara pelo bico do seio, alguma alteração na pele da mama, mas geralmente ele não dá sintomas nas fases iniciais. Por isso, a gente precisa ficar de olho nos exames preventivos e não esperar dar algum sintoma para a gente poder correr atrás do médico. Eu descobri com um nódulo na axila, que eu percebi, fui na ginecologista, aí ela já me mandou para o oncologista. Aí fiz um tratamento de setembro de 92 a dezembro de 93. E depois, um pouco mais para frente, como eu precisava da fisioterapia, a Sobecan já tinha começado o trabalho. Então eu comecei lá. As voluntárias sempre presentes, dando a maior atenção, um apoio tremendo. Eu fiquei com vontade de ser voluntária e estou aí até hoje. Fabinho, o hospital hoje é mantido apenas com doações. Para maiores informações, ligar no telefone 3878-9700. E você também pode doar qualquer produto que você tenha, já que é realizado também um bazar diário mantido pelo Hospital de Câncer de Ribeirão Preto, Fundação Sobecan. E amanhã no Form Design você vai conhecer um jeito fácil de escolher e comprar materiais para a sua construção. É o Home Center. Tem ainda as dicas de móveis e objetos que vão deixar os ambientes do seu lar ainda mais luxuosos. E vai aprender como se joga um dos esportes mais sofisticados do mundo, o golfe. Então é isso, pessoal. O Form Design de hoje fica por aqui. Mais uma vez eu agradeço o carinho da sua audiência e companhia. E só lembrando que se você perdeu ou quer rever algum programa, então é só acessar o canal do SBTRP no YouTube e conferir todas as dicas e informações. Aproveite a sua semana com muita alegria, paciência e pensamento positivo. Um grande abraço. Tchau.